Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão Skystrix, trazendo mais vídeos e informações de Diablo Immortal. Pessoal, a grande Blizzard deixou informação para todos nós, a possibilidade, claro, sobre a possibilidade de nós termos itens lendários, assim como dentro dos sets únicos, que são os sets verdes. Então, toda semana estamos tendo aí eventos nas masmorras, então eles estão mudando aí. Qual masmorra será a da vez, né? E claro, estou aqui para poder passar para vocês as masmorras dessa semana, né? Então vamos lá, gente. Vamos lá, eu vou passar aqui a informação para vocês agora. E aqui está. Tá aí. Então temos ali a Forgotten Tower e a Kikuras Rapids, tá? Então essas são as duas masmorras dessa semana. E vou também mostrar no jogo para vocês, né? Então vamos lá, vou entrar aqui no jogo. Eu quero mostrar isso para vocês com certeza, né? Vamos lá. Betão aqui entrando agora. Então beleza, estou aqui na minha conta, né? Meu Necromancer Paragon 51, certo? Então vocês clicando aqui, gente, vindo aqui no Códice, em atividades, tá? Atividades, e temos aqui as corredeiras de Kikuras, tá? E a Torre Esquecida, certo? Então a Forgotten Tower, que é essa daqui, né? E temos aqui essa Kikuras, né? Que foi passada ali pra gente também, tá? Então, novamente, ó, referente a esses dois eventos. Então, são eventos que eles estão atualizando, né? Kikuras Rapids, né? Atualizando aí toda semana, tá? Então, a parada da vez são esses dois locais aí, né, vocês participarem da corrida referente a essas masmorras, né? Eu aqui, vocês clicando aqui nessa setinha, vamos lá para a Torre Esquecida. Vou mostrar para vocês a entrada da Torre Esquecida. A grande possibilidade, as chances de cair são grandes, tá, gente? As chances de cair esses itens são muito grandes. Beleza, estamos entrando aqui. Então vamos para a Torre Esquecida, Forgotten Tower. Tá aí. Tá aí, a entrada é logo aqui, gente, tá? Tá aqui a entrada. Aqui, fazendo limpo aqui rapidão. Então, vocês clicando aqui, vocês têm que buscar um grupo, né? No caso aqui, Tormento 1, né? Então eu preciso aqui de um grupo de pelo menos aí duas pessoas. Acima do Tormento 2, aí já são quatro pessoas, né? No caso aqui do Tormento 1, duas pessoas para poder fazer a Torre Esquecida, certo? Aqui é um exemplo aqui para vocês. E vocês clicando aqui no Códice novamente, indo lá em atividades, né, temos aqui as corredeiras de Kikuras, né? Basta clicar ali na setinha e vai ser vocês vão direcionados para lá. E aqui está, tá? Aqui é a entrada da corredeira de Kikuras, né? Então, vocês clicando aqui, tá aí. É questão aí de entrar buscando o grupo e tal. Tá aí. Certo, gente? Então, esses são os dois locais nessa semana com chances aumentadas aí para poder ter itens bacanas, tá? E geralmente cai, gente. Falar para vocês, geralmente cai, não há problema nenhum. Sempre assim, a última vez que eu participei, eu cheguei a obter aí em torno de quatro itens, né? Jogando umas três partidas, tá? Então foram quatro itens, né, que eu obtive, né? Então vocês participando, há grande possibilidade sim de cair esses itens, tá? Mas vocês têm que fazer a corrida, certo? Vocês têm que fazer aí essa corrida, né? A chance, a possibilidade de cair é muito grande, certo? Então, gente, sempre fiquem ligados, né? Novamente, né? Temos aí,
as corredeiras de Kikuras e a torre esquecida Forgotten Tower. Então, essas informações, né, da atualização do códice estão sendo feitas semanalmente. E, claro, disponibilizando tais informações para todos nós por meio ali da página social, tá? Então, procurem ficar ligados referente a isso, né? Vou até mostrar aqui para vocês, gente, a outra informação que eles tinham deixado para todos nós por meio da página social, tá? Tá, trazer aqui, essa foi a última informação, né, com relação à semana passada, tá aí, aí está. A Caverna do Eco e a Toba de Fahir. Tá, então essas foram as duas masmorras que eles disponibilizaram na semana passada. Então essa semana, né, eles mudaram, certo? Para corredeiras e para Torre Esquecida. Certo? Então fiquem ligados, né, na página social, eles sempre estão colocando aí tais informações e compensa vocês correrem ali atrás de determinados itens no jogo, né, com relação à classe de vocês. Beleza? Então, pessoal, gostou do vídeo? Deixa o joinha de vocês, tá? Se inscreva aqui no meu canal, conta aí com a ajuda de vocês para eu conseguir aí trazer mais vídeos aqui para todos vocês, né? E claro, ajudar vocês referente ao Diablo Immortal. Eu ainda não estou numa conta totalmente insana, digamos assim, mas eu sei o que eu tenho que fazer no jogo, tá, gente? Eu sei de forma geral, né? Então vou trazer informações, mais informações para vocês, principalmente aqui quando nós falamos, nós tratamos. Deixa eu só correr aqui, gente, coletar isso aqui. Vamos lá. Principalmente quando nós falamos dos nossos itens e das gemas, tá? Então, eu quero poder passar para vocês, ó, aqui, ó. Reparem que eu tenho aqui uma gema, que é a Sombra Ecoante, né? Uma gema aqui de 5 estrelas, né? Há a possibilidade de vocês aqui aumentar as estrelas dessas gemas. E eu quero explicar isso para vocês, vou passar um vídeo explicando para vocês referente a isso, tá? Então, assim como demais outros vídeos também, né? Referente à possibilidade de vocês aumentarem aqui a taxa de ataque de vocês, enfim, né? É um processo aí que depende, claro, da disponibilidade de vocês com o jogo, vocês estarem jogando o jogo, enfim, né? Mas, né, fiquem ligados que vocês precisam estar, vocês precisam jogar o jogo. É praticamente isso, né? Então, se vocês jogarem o jogo, claro, com certeza, é a chance que vocês têm para vocês melhorarem o personagem, né? Vocês deixarem o personagem de vocês um nível bem mais elevado, né? Isso trata também com relação à ressonância, né? Não só por parte aqui da taxa de ataque por parte do campeão de vocês, certo? Mas enfim, obrigado, pessoal. Deixa o like de vocês, deixa o joinha, se inscreva no canal e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! My wrath. Dawn of ages past. Unrelenting force.